you want to leave this place where we grew up? This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. River's gonna cry when you're gone. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Se não é inscrito, se inscreve, deixa aquele like e bora pro vídeo. Gente, estou por aqui, ó, tomando um cafezinho, já comi um pedaço de requeijão. Finalizei o vídeo ontem, o vídeo que vocês já viram, que a gente foi lá na Pururuca, no evento que teve lá com meu tio. E aí resolvemos dormir aqui na fazenda pra não ir pra casa já à noite, né? Aí estamos por aqui, ó, tomamos café, tá todo mundo ali se organizando, que meu tio também já vai embora hoje. Já expliquei pra vocês que ele não mora aqui na fazenda, né? Ele mora no trabalho dele e vem pra cá de vez em quando. Aí estamos aqui. As meninas já comeram um cuscuzinho com ovo, o Thiago também. Agora acho que é umas 7 e pouca da manhã. Aí vou lá pra minha mãe terminar de organizar as malas. Eu já dei uma organizada por cima. E passar no meu tio, pegar os limões, que ele arrancou um monte de limão. Abóbora. Passar na... dar aquele último tchau, né? Que eu já fui na casa de todo mundo, me despedi de todo mundo, comi na casa de todo mundo, mas aí agora é aquele último abraço. Ó, tá todo mundo ali. Aí ali tá o Bernardo, que ele é primo das meninas, né? Filho do meu tio Fausto. O Zé. Já acordam isso, ligado no 220. Ontem no brinquedo a Lu fez, né, Lu? Vai, quer ver. Que era fofinho, mas assim não dura, ela tem receio. Vai, grama. Vai, cara, mostra pra ela como é. Sim, olha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Deixa comigo. Vai lá, cá. Ai, dá tontura, né? Vai, tá velho. Opa, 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 opa. Aê, foi duas, um belo. É assim. Eita, meu Deus, eita, meu Deus. Muito bem. O Bernardo fez, ó. Fez duas. Ok, veio dar tchau aqui, ó. Porque ele não saiu. Aqueles dias que a gente ficou aqui. Eu não vi, eu não tinha visto não. Hoje todo mundo resolveu sair, o pavão, o peru. Cuidado. Esqueceu alguma coisa lá, né? Só que Deus acompanhe vocês, hein? Amém. Amém. Tchau. Tchau. Fica com Deus. Tchau. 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 Amém. Tchau. Amém. É, em breve, o que vem. Gente, cheguei agora por aqui pela minha mãe, vou arrumar as malas, mas aí já aproveitei e passei na padaria pra garantir o nosso carregamento da viagem. Peguei bolachão, deixa eu mostrar aqui. Não tá chovendo aqui não? Imaginei, peguei carrapicho, peguei até uns amassadinhos, que eram os últimos, mas é pra viagem, mãe. Eu vou garantir meu lanchinho. Peguei um pedaço de bolo de leite, porque só eu que como. Peguei 2 pacotes de bolachão de canela. Bolo de leite, eu gosto de bolo de leite da Dona Leu. Quem é Dona Leu? Ali perto do Lima. Ah, é um negocinho, casa do bolo, um negócio assim? Não, é um boxezinho ali no meio. Na passagem? Isso. Ah, sei. Nossa, a feira tava cheia hoje, mas eu fiquei feliz, porque ano passado a gente veio e tava uma sensação de escassez, sei, vazia, mas tava bonita. Ela, vovó, chegou. Cheia de doce, que ontem... Pegaram o tio Fausto, mãe. Ah, ele ficou tão exausto que 7 horas da noite ele olhou pra minha cara e falou, minha filha, vamos embora. Vamos embora. Eu falei, vamos. Pegaram ele, ele tinha que ficar indo nos brinquedos com as duas, com o Bernardo, e comprando doce toda hora pra comprar doce. Entra, não tem macarrão. Não tem feijão? Oi? Só macarrão? E arroz? Tem, tá embaixo. Tá embaixo? Ah, que susto, porque o feijão é o que eu mais gosto. Feijão tropeiro. Mãe. Oi.
feijão tropeiro com arroz. Vai querer feijão? Tropeiro? Na verdade, só macarrão com farinha. Macarrão com farinha. Aqui o pessoal não consome, é muito raro. Só quando alguém faz feijoada que quer botar, é o feijão preto. É? Praticamente você não encontra na feira. Eita, quando a gente chegou aqui, a senhora tinha feito, né, mãe? Feijão preto? Eu sempre compro. Fazer feijoada. Comprei um quilo, comprei linguiça, comprei carne seca. Que eu gosto de compro tudo lá no coisa. Tio Adelmo já comeu da feijoada de lá, será? Não sei. Feijoada de onde? Lá de Santos? É porque é diferente. É da feijoada daqui. A próxima vez que a gente vier, vamos fazer a feijoada. Qualquer dia eu vou fazer um aí e vou levar pra lá pra nós comer, eu e eles. Uma vez eu fiz pra Manuel. Ele agora é com feijão preto, fica mais gostoso. É diferente. É. E é daqui, tem gente que coloca verdura também, né? É. Lá não coloca nada. A gente faz com costela de porco, carne seca, linguiça paia. É aquilo que eu fiz com carne seca, linguiça. Eu como carne seca, como linguiça não. Como carne. Não tem aquela carne de porco salgada que vende aqui no mercado, pois eu faço assim. Lá naquele mercado bombom já tem os kits, né? É. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. Cause it's black, it's all black. Time I'd be biting it well, but my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. Que você já tá acostumado com a sua veinha. Uma veinha estressada, mas que ama. Não come não. A comida, não pode esquecer da comida, né? Não chore não. Tchau, Vânia. Obrigada pela cama. Salvou nossa coluna. Amém. Chore não, minha piscina. Tiago, essas BR, a BR tem que ser perigosa. Tchau, prima. Tchau, prima. Hoje eu tô de cameraman. Deus abençoe, amém. Tchau. Os moleques estão tudo lá. O Fender já já tá indo lá também ver vocês. E volta com Deus. Onde vai? Vai. Gente, já estamos a caminho da volta, né, vida? É. Coração apertado, mas faz parte. A gente chega com a saudade e vai embora com ela de novo. É. Aí, Thiago vai colocar, porque aqui tá sem sinal, pra gente parar em Vitória da Conquista. Mas aí se cansar e quiser parar antes, né, mas aí a princípio... É, tu vai com destino lá pra ver se rende mais a viagem um pouco. É. E já chegou a olhar lá no Booking alguma hospedagem? Olhei. Aí já tem mais alguma coisa em mente, né? Eu olhei, só não coloquei nenhuma lá pra reservar, mas já olhei algumas. Uhum. Tem bastante lá, né? É, minha mãe que falou, né, que ela tinha bastante. Então... Eu vi no Booking, tem bastante opção. Que bom. Então vamos lá. Com certeza, até chegar lá, vamos parar, né? Bora pra mais uma viagem. É. A graça de Deus. É. Queríamos ter ficado mais, mas a responsabilidade chama. Nos chama. É, já ficamos bastante tempo fora, né, do negócio. Bom seria se todo mundo pudesse morar perto, né? É. Por isso, quem tem seus familiares perto, os pais, avós, tios, aproveitem. Porque às vezes, quando a gente é muito novo... Eu tava agora pensando. É, a gente dá a impressão que as pessoas vão ficar pra sempre, né? E aí a gente não dá a devida importância e valor. Só que conforme vai passando os anos,
a idade vai chegando pra gente também, a gente percebe, cai na real, né? Tem gente que cai na real mais cedo, tem gente mais tarde, enfim. Que as pessoas não viram sementes, que elas vão embora, que a velhice vai chegando. Acaba, né? É. E aí é quando a gente começa a sentir mais a necessidade de estar mais próximo, né? Mas vamos lá. É, daqui a pouco, quando a gente parar pra fazer xixi ou alguma coisa, eu vou atualizando vocês da viagem. Gente, parou tudo, a gente não sabe nem porquê. Mas já aproveitamos para fazer um lanchinho. É, eu, o Thiago e a Cacá que estamos comendo carrapicho com requeijão. A Lulu pediu uva. E não dá nem para saber o que aconteceu. Mãe, a uva tá lavada, tá? Eu vi, a vovó lavou. Tem carro dando volta, né? Abaixa a janela pra ver se eles falam o que aconteceu. Ai, essas paradas assim inesperadas que dá uma atrasadinha. A gente tava com a previsão de chegar 11 e pouco lá em Vitória da Conquista e dormir por lá. Não sei se vai dar. Talvez a gente tenha que dormir antes. Demorar pra caramba. Eu acho que foi porque se não fosse, tava uma mão pelo menos livre pra movimentar. Tem condição de estar as duas mãos fechadas desse jeito, não. É, tá as duas paradas, né? Foi. Tá vendo aquela terra lá no final? Ainda passa da outro lado ainda. Só aquilo ali. Tá longe. A fila tá enorme. Gente, paramos aqui em Feira de Santana, no hotel Caju de Ouro. É, acabamos de colocar o carro aqui no estacionamento. Estamos indo para o quarto. A gente ficou com receio de ir até... Esqueci. Meu Deus, a cidade sumiu da minha mente. Vitória da Conquista. Porque iríamos chegar lá muito tarde. Porque ficou uma hora e pouquinho lá parado no acidente que teve. Aí a gente achou melhor dormir por aqui pra não correr risco, né, de chegar lá e não achar lugar pra dormir. Não viu a distância da rua? Um super corredor. É. O acesso do estacionamento passa por várias casas. Aqui não deve ser do posto, né? Do hotel, né? Porque não é possível, né? Se a pessoa quiser construir alguma coisa assim. É, um sobrado, por exemplo. Mas o bom é que tem Subway, né? Aqui no posto. Tem a conveniência do posto, né? E tem o restaurante, que ele falou que pra servir no quarto é 24 horas. E pra comer lá embaixo é até 9h30, né? Vamos dar uma olhadinha no cardápio. Eu, sinceramente, não tô com fome. Mãe, eu vi o homem levando. A luzinha. Não, dentro. Aí, dentro, ó, tá vendo? Tem... Isso. Cuidado, mulher, pra não quebrar o cartão. Vamos ver o banheiro. Gente, é bem cheiroso. E tem um negocinho pra tirar o cheiro ruim. As toalhas todas embaladinhas, ó. Que lindo! Sabonete, secador, tudo bem limpinho. E o quarto achei bem cheiroso. Aí tem um frigobar aqui com chocolatinhos, uma batatinha ali em cima. Também tem coisa dentro do frigobar. Aí são duas camas de solteiro e uma de casal no meio. E bem cheiroso aqui o quarto, não é, vida? Gostei. Aí aqui tem um
Guarda-roupinha. Tinho. Cobertinho ali embaixo. Uma TVzinha. Achei ele bem aconchegante. Aí, tem duas camas, elas querem dormir juntas. Lógico que tem, filha. Tem uma coberta pra cada cama. Desfiada. Vamos ver aqui, ó. Vários tipos de cuscuz, né? Cuscuz com carneiro, tem tipo que gosta, né? Né? É, tem um monte de tapioca. De frango com requeijão. Tapioca de peito de peru com ricota. Tapioca de queijo e presunto. Cuscuz. Gente, depois de 2 horas pra escolher o que ia comer. E vimos pizza, e vimos lanche, e vimos comida, e vimos até cuscuz, né, cara? A gente tá olhou. Tá quase dormindo a senhora. É, a mamãe tá com sono. A Luzete dormiu. Luzete tá ali, ó, deve capotada. Deve tá sonhando no lanche dela. Aí acabamos que escolhemos comida. Achamos o melhor custo-benefício. Por enquanto, né? Porque vamos ver se a comida é boa, tomara que seja. Daqui a pouco, quando chegar, eu mostro pra vocês. Uhum. Gente, a comida chegou. A gente tava brincando que é em tamanho kids. Ainda bem que eu não estou com muita fome. Porque o pão com requeijão deu uma preenchida. Porque se a gente fosse depender dessa comida aqui pra preencher. Mas o cheirinho é gostoso. O Luzete. Gente, comemos. E eu já tô aqui, ó, com o olho mega vermelho, com bastante sono. Vou só terminar de editar um vídeo, fazer uma capa aqui rapidinho e descansar. Amanhã é o café, das 6 às 9, né? Ou das 6 às 9 e meia? Não sei se é das 6 às 9 ou das 6 às 9 e meia. Das 6 às 9 e meia. É cedo, né? Bem cedinho. Aí amanhã voltaremos para a estrada. Aí amanhã vai ser o dia inteiro, né? Porque hoje a gente já saiu já depois do almoço. E assim que, possível eu volto por aqui. Cadê a Cacá? Cacá tá ali. A Luzete tá aqui dormindo já. Cadê? Gente, tomamos banho. O quarto é maravilhoso. Eu tinha até secador. Aí ela veio até o cabelo sequer. Agora a gente veio tomar café. Sem muita pressa, né, vida? Porque a gente... É, na ida a gente tava ansioso pra chegar. Agora a gente tá bem, dormimos mais um pouquinho. Vamos tomar café bem tranquilo. Vamos sair aqui do caminho. Vou sentar elas primeiro, depois a gente pega, né? Ó, a gente vai escolher o de vocês e depois escolhe o nosso, tá? Vamos lá? Vou iniciar aqui nas frutinhas para abrir o apetite. O Thiago foi lá colocar nosso pão na chapinha para ficar quentinho. E eu achei que bem servido. O café da manhã tem bastante opção. É o seu pão quentinho, Lu? Gente, quem vê pensa até que é fitness, ó. Vai comer 2 negocinhos, um suquinho de caju. Aí eu falei que eu queria café com leite, aí ele pegou essa xícara aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ter noção do tamanho dela, ó. É metade do meu dedo indicador. É mini. A Lu pegou suco de laranja, a Cacá disse que não quer suco. Eu também peguei suco de laranja aqui, ó. É tudo bem pequenininho aqui, né? Muito bonitinho. O copo também é bem, bem baixinho. O garfo tem do grande também. Segundo round agora, o pãozinho, que também é mini, gente, ó.
o tamanho do meu dedo. O Thiago pegou uma até integral, porque tá muito fitness. Aí eu vou pegar mais café, porque o meu já acabou. Gente, já estamos indo. Acabou que atrasou bastante a saída do hotel, porque eu tava tentando finalizar o vídeo. Aí deu problema de direitos autorais. Aí tive que fazer tudo de novo, tirar a música, que deu problema. É quase, já 11 horas, né? 11h15. Era pra sair umas... Gente, pode ir naquela academia pra... A gente tem até uma academiazinha por aqui, ó, com alguns equipamentos. Não, cara, a gente tem que ir embora. Tá um cheiro de comida aqui. Oi. Gente, pro acesso ao estacionamento, a gente vai num corredor. Isso porque a gente já tá andando há um tempinho. Imenso. Que o Thiago disse que tem a impressão que passa por cima de alguns imóveis. Que o hotel ele fica de frente para a avenida e o estacionamento fica numa rua lateral. Eles fizeram esse corredorzão. Agora vamos para a estrada, todo mundo de banho tomado, barriguinha cheia. Vamos colocar os cintos. Gente, parada em Jequié pra fazer xixi. Estamos vindo mais tranquilo, sem pressa. Quando a gente quer ver alguma coisa, a gente para. Agora a gente vai fazer xixi, procurar o banheiro por aqui. Gente, tô aqui, ó, tomando uma aguinha de coco. Doida pra ficar parando toda hora, né, pra fazer xixi. Mas aí tá dividindo todo mundo, né, Lu? Pra ninguém ficar apertado, né? Vamos dividir a água, então. Agora, bora de volta para a estrada. O Thiago tá olhando aqui um possível lugar pra gente dormir hoje. Que já são 4h04. Governador Valadares? Bem, governador. Eu li em Teófilo Otona. Teófilo é mais caro. Vamos seguir e ir pesquisando. Já comemos amendoim, já comemos carrapiche com requeijão. A Lula tá comendo uma bolachinha ali, né, Lu? O pirulito. Eu também, pirulito. Eu tenho levado pra jogar, né? E as penas de pavão ali. Oi. Qual que é aquela fruta? Gente, encontramos aqui um hotel, ó. Vitória da Conquista. A gente ficou com receio de continuar dirigindo. E a estrada fica mais complicadinha, né? Porque é só uma mão que vai e uma mão que vem. E aí esse a gente achou com valor bom. E tá lotado, lotado, lotado. Gente, eu mostrei a entrada daquele... Era Palace Hotel Pôr do Sol. Mas não ficamos lá. Porque quando a gente tava quase... Olha ali, ó. Porque quando a gente tava perto, o Thiago ligou. A mulher falou que tinha disponibilidade. Quando a gente chegou na porta... E faltavam 2 minutos, né, vida? É. Quando a gente chegou na porta, tava esgotado. Aí tivemos que ver outro... Mas também gostamos. Quando eu entrei já dei aquela fungada pra sentir o cheiro. E tava com cheirinho bom. Cheirinho de limpeza. Vou mostrar pra vocês. Ó, duas camas de solteiro, uma de casal. Aí tem esse espelhinho aqui. TV, uma mesinha. Frigobar. Aí tem esse armarinho aqui, ó, que dá pra pendurar. Colocar as coisinhas aqui. E o banheiro. Opa, acendeu. Bem limpinho também. Tudo cheirosinho, organizado e limpo. A gente ficou na dúvida se seguia, se não seguia. O que compensaria mais? Saiu muito tarde de lá. Foi. É, mas a gente sai bem cedo e estica mais. É, a gente saiu da minha mãe depois do almoço, ainda fomos na casa. Era... Três e pouco, acho. Não, não. Era uma e meia da minha mãe, mas aí a gente passou na minha tia Valdice e passou no meu tio Adelmo. Pai, não, mãe. Acho que era umas 12 e pouquinho. Não, não, é? Que a gente acordou cedo, o papai falou amanhã. É, amanhã a gente vai acordar cedo. É, aí a gente saiu tarde ontem da minha mãe. Hoje deu problema no vídeo que eu postei. E aí saímos 11 e pouquinho lá do outro hotel.
porque eu só saí quando eu já tinha conseguido deixar o vídeo programado. Mas aí amanhã não temos aparentemente nenhum problema para sair cedo. Então, não vai ter mais que mexer no vídeo, né? Não tem vídeo, não tem nada, então a gente vai se programar para tomar café assim que abrir, né? Ele falou que 6:30 o café já tá disponível, então 6:30 a gente tá lá no café. 6:30 a gente tá lá. 6 horas a gente acorda, meia horinha para se organizar. 6:30 a gente toma café, umas 7 horas a gente pega a estrada, né? É. Geralmente a gente toma café mais ou menos meia hora, 40 minutos. E agora vamos tomar banho, vamos nos organizar para descansar e tentar dormir cedo, né? Para acordar amanhã cedo e sem cansaço. Gente, banho tomado. Já estou limpinha, agora tô aqui com muita, muita, muita fome. Já pediu, né, Vitor? Já. As meninas estão tomando banho. É, ontem a gente comeu, a gente pediu 2 pratos, né? E dividiu. Aí hoje a gente resolveu pegar a porção. Espero que a quantidade seja bem servida. A gente pegou 3, né? Sim, 3 porções. Uma de isca de frango, uma de filé com fritas e a outra. Filé com fritas com mussarela e bacon. E bacon. Estamos com bastante fome, porque a gente tomou café. Saímos do hotel 11 e pouquinho, né? E aí na estrada a gente comeu amendoim, carrapicho com requeijão. Aí teve uma parada que a gente fez xixi, que a gente tomou uma água de coco, mas não paramos pra almoçar. Então a gente tá como aqui? Morrendo de fome. E uma coisa, na vinda, quando passamos na Bahia tava bem frio, e agora a mesma coisa, né, amor? Tá 19 graus. 19 graus, a gente saiu do carro, o carro tava 24 e fora tava 19. Tá? Não sei se aqui sempre foi assim, frio à noite. Mas eu achava que na Bahia era um pouquinho mais quente. Mas também lá em Sergipe, as noites estavam ficando frias também. Eu acho que vai muito da região da Bahia também, né? Acho que conta muito isso, né? De é, onde, né? Porque a gente... é imensa, né, a Bahia? É muito grande. É, lá na minha mãe tava esfriando à noite. Né? Em São Paulo, tem lugar que é quente, tem lugar que é frio, né? É. Tem lugar que chove mais, tem lugar que chove menos. Pega a fama, né? De ser quente, de ser frio. É, mas tem uma variação imensa, né? Até no Paraná, né? Tem lugar que é muito frio, em Curitiba, a capital mais fria do Brasil, mas lá pro lado de Maringá, pro norte do Paraná, é quente pra caramba, né? É, nossa, Maringá, gente. A gente pegou Maringá no verão, né? Foi. Quando a gente foi lá com o teu avô. É quente demais. Meu Deus. O sol racha. É um sol pra cada meio ser humano, é, porque é muito quente. O estado acaba pegando a fama, né? É. Que nem a Bahia, que nem eu falei, dependendo do ponto da Bahia, tem lugares frios. O que o Adão falou que lá em Sergipe tem lugar que faz frio o ano inteiro? Que é serra, né? É, que até ele falou sobre as plantações, né? É. Gente, chegou aqui a comida. Aqui é o filé com fritas. Batata frita vem bastante. O frango colocaram na embalagem, frango quente, a embalagem derreteu tudo. De plástico derreteu. Meu Deus. Que aqui, aqui é o quê? Batata com mussarela e bacon. Vamos comer que eu tô morrendo de fome. É. Paninho. Gente, estamos indo lá. Era pra tomar café, mas tá todo mundo zero fome, né? É, ontem à noite a gente caprichou e aí acordamos muito cedo. Ainda tô. Ai, tá fechado aqui, o estômago ainda não acordou também. E eu tô aqui tensa, nervosa. Tem uma seguidora lá embaixo na recepção. Ela mandou mensagem ontem, ela é daqui de Vitória da Conquista. Eu falei, não, pode vir. Eu falei o hotel que a gente tava. Ah, estamos indo lá. Eu tô mais nervosa do que não sei o quê. Porque às vezes parece que não, pelo fato de gravar, né? Às vezes eu gravo nos lugares. Mas, gente, uma coisa você tá ali com a mão no celular, é como se você tivesse mais o controle da situação, sabe? E outra coisa é no ao vivo. Ela aqui com borboletas no estômago. O nome dela é Suelen. A gente tá indo lá, né? Eu me perdi na cabeça. O sonho realizado. Oh, meu Deus. Mas eu acho que ela brilha. Oh, meu Deus. Vocês são as princesinhas do Suelen. Obrigada. Eu fico meio assim, eu choro por fazer nessa linda, gente. Meu Deus, tá com frio, não, tia?
Tá, tô morrendo de frio. O casaco a gente deixou no carro? Tá pensando? Tá pensando? E você montado naquele cavalinho? Você não tem medo, né? Oh, meu Deus, que bagunçaram naquele cavalo, coitado. Ô, gente. Você é o eu falei pra minha filha, eu falei assim, da próxima vez que vocês voltarem de novo, a gente ia comprar um presente pra elas. Mas a gente nem sabia que ia. E tudo em cima da hora. Eu falei pra ela, gente, eu não preciso se incomodar não, porque o importante é esse carinho. Porque às vezes a gente grava e é só mensagem, né? Só coisas escritas. E quando a gente encontra vocês, é maravilhoso, porque é como se a gente fizesse parte da vida de vocês. Né? Eu falei, não precisa de nada, só o carinho, um abraço, encontrar vocês já tem receita. Essa receita que você. Eu tô com uma saudade de cozinhar, porque esses dias só comendo na casa dos outros, comendo fora. Eu falei, ai, saudade de voltar pra minha casa e fazer minhas receitas. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. Cause it's black, it's all black. Black water. If I had some time, I'd be biting it well. But my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. Cause it's mad, yeah it's mad. Oh, the whole world's mad. Cause it's mad. O Thiago já vai no cuscuz com ovo. A Lulu tá ali na banana com abacaxi. A Cacá pegou coxinha e presunto, né, Cacá? E banana e abacaxi e manga, mas eu já comi a manga. Ah, já comeu a manga? Eu também peguei aqui, ó. Ai, manga e melancia. E vou dar um pedacinho pra Cacá de manga que ela pediu. Não quer ir embora, não. É, já é a segunda vez que ele cai por aqui, né? Bora lá. Deus nos acompanhe. E agora, acho que hoje a gente chega em casa. Se não chegar hoje, chega de madrugada, né, Bruno? É. Pelo que tudo indica. Chega amanhã. Uma hora a gente chega, se Deus quiser. Ai! Desculpa. Desculpa. Foi sem querer. Aí, qualquer parada e mudança de planos, a gente vai atualizando aqui vocês. Mas tô saindo daqui com o coração cheio de alegria. Né, vida? Demais. Carinho do pessoal. É, porque assim, eu recebo muito carinho. Vocês sempre mandam muitas mensagens. Tem cada mensagem assim que até eu mostro pro Thiago e falo, meu Deus. É, às vezes a gente não se sente merecedor de tanto. Mas quando é pessoalmente assim, né? Olho no olho, é diferente. Agora o sol já tá dando uma esquentadinha, mas ainda tá frio. Eu tirei o casaco porque é aqui no carro, né? E quando eu chegar em casa, eu mostro pra vocês os presentes que eu ganhei. Tô curiosa, ansiosa pra abrir, só que como a gente precisa dar uma acelerada, eu não abri por aqui, mas aí quando chegar lá eu vou abrir junto com vocês pra mostrar. Que cara é essa, Ká? A Lu tá desenhando. Ah, com a pena de pavão? Não. Pensa num café da manhã completo, né? De tudo, tudo que vocês possam imaginar. Nossa, eu falei pro Thiago, entrou no ranking dos cafés mais completos que a gente já tomou.
Muito, e tudo gostoso. Tudo que eu peguei tava muito gostoso. As frutas super frescas, a melancia, a manga, tudo que a gente pegou, suco de maracujá no ponto, né? Salgados são bons. Salgados, comi muita empadinha. Lulu, Cacá comeu coxinha. Tá tudo muito gostoso, muito fresquinho. E ficamos no Hotel Central. A gente tinha ido em outro, chegou na porta, esgotou, porque o Thiago falou que acha que é porque é uma cidade muito grande, né? E é uma cidade de passagem de muita gente. Os hotéis estão muito cheios. O que a gente foi ontem, não conseguimos ficar. Ainda pensamos em ir embora, tentar parar mais pra frente. Aí ficou naquela indecisão. Aí, por fim, achamos esse Hotel Central. Gostamos bastante da acomodação, do café, do pessoal que trabalha lá, né? Todo mundo muito simpático, muito gentil. Onde a gente pediu comida, foi eles que indicaram, né? É, eles indicaram o local que a gente pediu a comida, também tava gostoso. Beleza. Gente, estamos em Minas. Já. Aí a gente parou aqui, ó, naqueles companheiros que eles fazem, sabe? Para um lado da pista, o outro passa, depois para o outro, aí a gente passa e a gente é o primeiro da fila, ou seja, acabaram de fechar. Sabe Deus quando a gente vai seguir. Aí quando para o carro, ó, parece que não tá muito acordam. Tráfego, né? É. Acho que não vai demorar muito, não. Tomara a Deus. Olha que pedra bonita. Lá na frente, ó. O lugar que nós estamos é Kateriangongo. Como? Kateriangongo. Não sei, não consigo falar. Kateriangongo. Gente, paramos aqui pra dar uma olhadinha nos artesanatos. Olha que gracinha, tudo de barro. Aí tem uns que são pintados, outros não. As canecas. Qual que é o nome da cidade aqui? Tati. Tati? Tati. É tudo feito aqui, não? Não, a parte é também. Ó o pilãozinho. E esse pilãozinho, moça, quanto que é? R$ 15. Vou levar um pilãozinho pra mim. Só não sei se eu levo do mais claro ou do mais escuro. Vai levar esse, né? É. Gente, olha o tamanho, tô fazendo xixi lá. Ah, meu Deus. Tomando uma madeira. Briga pra tomar uma vinte azul, só. Ó, ó, ó. Nunca vi uma dessa. Olha isso. Eu tenho ensinadinha aqui, ó. Ei, ela te acabou só mais tarde agora. Vou dar ali pra vocês duas. Muito bonitinha. Que bonitinhas. Tira a pele lisa. É bonita elas, né? É. Tá bonitinha, gorridinha. É um macho e uma fêmea. Quando tá vendo, é um casal. Tem cada duas fêmeas. Nem reparei direito. Fala, cara. Aí, mano. Só para o seu dedo. Aí, tá pensando que, o dedo, que é uma mamadeira, então. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. Gente, paramos aqui, ó. Provavelmente vai ser nossa última parada pra comer e depois só em casa. Parece ser legal. A gente parou em uns 5 lugares e não achava nada pra comer. Nossa, aqui eu achei bem diferente, ó. Tem uma área aqui ao ar livre. Agora vamos ver o que tem pra comer. Gente, olha o tamanho dos queijos. Tem os pequenininhos, mas tem os gigantes, ó. R$288. Barato, né? Gigante, né? É parmesão. Barato. Ó. Ó, gente, tem manteiga, doce de leite. Esse doce de leite tem cara de ser bom. Tem mais queijinho aqui embaixo, ó, o branco. Queijo de massa cozida. Gente, que lugar com espaço gostoso. Tem uma área aqui, ó, toda
aberta, com parquinho, várias mesas, umas casinhas ali, ó, para as crianças brincarem. A gente tava falando para as meninas, né, que a gente tava parando e só achava o lugar ruim. Eu falei, vamos orar para Deus preparar um lugar bom para a gente comer. E olha só, tinha cappuccino lá também, né? Fiquei com vontade de tomar cappuccino, mas aí não combina com pão com linguiça. Gente, chegou aqui, ó. Chegou não, né? O Thiago pegou o lanche. Falta ainda o pão. Mas olha esse pãozinho, pega aí, vida. É muito gostoso, vida. O queijo é gostoso, a linguiçinha é gostosa, ó. Eu tenho ovo, queijo. Linguiça e cebola, linguiça, né? E cebola. O meu já tá no final já. O queijo é aquele que eles pegam? Ó, o da Cacá. É, o queijo é daqui mesmo. A linguiçinha também é artesanal. A Lulu pegou o pastel de queijo. Artesanal? Suquinho de laranja, é. É bom, né? Uma delícia, né? Comanda. Gente, paramos aqui nesse negócio de morango. O Thiago falou, a viagem tá rendendo, mas cada negocinho diferente que a gente vê, a gente quer parar pra conhecer. Ele foi lá e disse que tem muita coisa legal. Ó, gente, tem várias coisas de morango, mas tem coisa de milho também, ó. Torta de morango, espetinho. Lá embaixo, pamonha. Ó, geleia. As balinhas. Bala de caramelo de leite com café. Beijinho de abacaxi. Ó, gente, aí do lado tem uns pezinhos de morango. Um parquinho. Parece com aquele. Parece com aquele lá, né? Que a gente. Só que numa outra proposta. É. Até pé de banana tem. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me. Sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything. Chegamos em casa com a graça de Deus. É, a bagunça tá aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tem um carrinho cheio de coisa. Já coloquei roupa na máquina. As malas estão aqui, ó, pra desfazer tudo. E eu vou, as meninas no banho. Eu vou tentar me organizar aqui, ajeitar tudo que eu conseguir ao máximo, pra depois vir mostrar pra vocês tudo que a gente comprou no meio do caminho, o presente que eu ganhei. Tô ansiosa pra ler a cartinha, porque eu não li ainda. Aí eu vi depois que tinha uma cartinha ali grudadinha no papel, ó. Tá aqui, ó. Eu vi depois, tô ansiosa. Mas assim que eu conseguir, que eu me organizar, que as coisas estiverem mais tranquilas por aqui, eu volto pra... Gente, tomei banho, voltei aqui pra finalizar o vídeo. Antes eu vou mostrar pra vocês as coisas que a gente comprou, as coisas que a gente ganhou, o que eu trouxe lá do Genipapo. Ó, isso aqui são duas almofadinhas que as meninas ganharam do João. Acho que as almofadinhas eu já tinha mostrado pra vocês no outro vídeo. Aí, o Thiago ganhou um cinto, uma carteira da minha tia. Aí eu ganhei esse caminho de mesa, gente, a coisa mais linda. Vou abrir lá na minha mãe pra ver. Nas cores que eu amo, bege, dourado. Muito lindo. Depois, quando eu colocar aqui na mesa, eu mostro pra vocês. Aí as meninas ganharam essas mochilinhas de canguru, também da minha tia. Aí aqui foi bolachão que eu trouxe, comprei lá na padaria pra trazer. Aqui são as canecas que a gente comprou lá no, na estrada pra trazer de lembrancinha, né? Aí a gente comprou essas canecas grandes, compramos essas pequenininhas pras meninas e pra Pietra e pra Manu. Eu comprei esse pilãozinho pra mim, pra alho.
Fazia um tempo que eu queria um pilãozinho, mas eu achava bem caro em todo lugar que eu ia. E aí eu paguei 15 reais nesse pilão e achei ele bem bonito, com um desenho bem bacana. Aí paramos lá naquele... Ah, aí junto com esses artesanatos compramos essa farinha aqui, que é bem fininha. Lá no negócio do morango que eu mostrei pra vocês, compramos essa geleia aqui, ó. Geleia de morango artesanal. O Thiago pegou essa pimenta. Aqui, compramos pra colocar aqui de recordação. Ó, achei bem bonito. É um senhor com uma sanfona sentado no banquinho. Aí ganhei um perfume da Sueli, que foi uma seguidora linda que eu mostrei aqui pra vocês. Vocês já viram no vídeo. Foi lá no hotel ver a gente. Acordaram super cedo. Gente, olha, eu fiquei sem palavras pra agradecer o tanto de carinho assim que a gente recebeu. É, o pessoal de Vitória da Conquista, todo mundo mandando mensagem. Bruna, é minha cidade. E aqui foi a Suelen, filha da Sueli, que levou. Eu vou abrir junto com vocês. Ó, gente, a cartinha que a Suelen fez pra mim. Gente, já vou deixar aqui o contato, ó. É a loja virtual da Suelen. Ai, não tá focando, calma aí. Ó. Deixa eu colocar aqui pra ver se foca. Ó. Açúcar e Impérios, ó. Vitória da Conquista. Meu Deus, que coisa mais linda, olha só. Uau, hein? Uau, A mamãe passou prova com aquela bota toda descascando, né? E agora olha só a bênção que recebeu. Linda, né? Linda, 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 olha. Prova. Vou provar, ó. Gente, não dá pra mostrar assim o quanto ela fica bonita no pé, mas quando eu arrumar um look que combine com ela... E eu for usar, aí eu mostro pra vocês. Gente, eu vou já começar a seguir a página da Suelen. Porque se essa bota é linda, provavelmente todos os outros calçados também é. Já fica a dica aí pra quem é de Vitória da Conquista, região. Não sei se ela faz envio pro Brasil inteiro, mas já vou dar lá uma olhada. E vou deixar aqui na descrição o Instagram dela, pra quem quiser seguir e dar uma olhada nos calçados também. Gente, eu vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Eu não consegui anotar os abraços pra mandar. Só o abraço do João Vitor, o netinho da dona Sônia. João Vitor, um grande abraço. Que Deus abençoe a sua vida e a sua família. É, os outros vídeos vai continuar a mesma rotina. Eu vou anotando, respondendo vocês. E mandando os abraços no final. É que realmente eu não consegui, não teve tempo. É, tem sido dia muito intensos. Dias muito turbulentos, de muitas emoções, tanto boas quanto ruins. É, foram muitas acusações, foram muitas pessoas falando coisas que não sabe, colocando diagnósticos em pessoas, que eu fiquei assim, absurdamente abismada com o teor da maldade dos comentários. Comentários pesados, assim, pesados mesmo. Mas a única coisa que eu quero deixar pra vocês aqui... Eu não vou me defender, nem acusar, nem explicar nada, porque pra mim isso não existe. É, porque o que me acalma é saber que cada um que assiste aqui tem uma perspectiva do que vê. Tem uma perspectiva ou boa, ou ruim, ou uma perspectiva mediana, enfim, são várias. Cada pessoa, conforme a sua história, conforme a sua realidade, conforme os seus pensamentos, ao ver alguma coisa, ao ver uma situação, tem uma percepção. Isso é normal. Isso vai acontecer em todos os âmbitos da nossa vida, em tudo que a gente fizer. Às vezes a gente vai fazer uma atitude, vai ter uma atitude em determinada situação, um vai olhar e vai falar que atitude bacana. O outro vai olhar e vai falar, nossa, achei péssima. Porque cada pessoa tem uma perspectiva diferente daquilo que ela tá vendo. E tá tudo bem. Mas o que importa realmente é a perspectiva que vem do céu. Porque Deus, sim, ele tem a perspectiva da realidade. Porque ele conhece os nossos pensamentos, ele conhece o nosso coração. E ele sabe tudo que a gente vai falar antes mesmo da gente falar. Então, assim, ele tá em todos os locais, ele ouve todas as histórias, ele conhece todo mundo. Então, assim, a única perspectiva real de tudo e de todos e sobre tudo
vem do céu, vem de Deus. É, eu poderia ficar aqui falando, gente, ó, não foi assim, foi assado, foi desse jeito, não foi desse jeito. Só que isso não iria mudar nada, pelo contrário, isso iria fermentar mais a situação, iria causar mais desconforto, iria causar mais comentários maldosos, iria causar mais problemas, até mesmo porque, pra gente explicar uma situação que não envolve só a gente, tem que citar outras pessoas. E eu não tenho esse direito de expor outras pessoas, porque a escolha de fazer o canal foi minha. Então, quando eu vou falar sobre algo que envolve outras pessoas, tem que ter muita cautela ou optar por nem falar, porque a escolha foi minha de expor e não do outro. Então, assim, às vezes a nossa carne, ela anseia por uma justiça, né? No vídeo de perguntas e respostas, eu até comentei com vocês que às vezes esse anseio pela nossa justiça era algo que me incomodava, mas também é algo que eu peço para Deus para tirar, porque nem sempre a nossa justiça é a que tem que ser feita, a nossa justiça, né, a individual. A gente tem que sempre deixar a justiça de Deus prevalecer sobre as nossas vidas, em tudo. A carne, ela fica ali, só que a gente tem que crer naquilo que a gente vive, né, naquilo. O cristão, ele precisa não só falar sobre Cristo, ele não precisa só pregar sobre Cristo, mas ele precisa viver. E são nesses momentos difíceis, nesses momentos turbulentos, é que Deus nos coloca à prova se realmente a gente vive o que a gente fala. E é isso, gente. Obrigada por estarem aqui. Que Deus abençoe imensamente a vida de cada um de vocês. Obrigada por todo o carinho, obrigada por todas as mensagens de amor. É isso que nos impulsiona a conseguir continuar, porque a internet é uma terra de ninguém, que o pessoal fala, né? Mas também é uma terra de muita gente boa, de muita gente de coração, assim, maravilhoso. Eu recebi tanto carinho nos lugares que eu fui, aqui nas mensagens de vocês. E é isso. Um grande beijo, que Deus abençoe imensamente a vida de cada um de vocês. E até o próximo vídeo.